Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lead in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacies. Get the sweet.
Tudo bem? Tudo bem, como vai? Tudo legal. Bilhete diário, por favor. Olá, motor. Beleza?
Grupo de motoristas tem que ficar em cima. Cala a boca, Magda! Olá, motora, beleza? We'll be right back.
boa noite, boa sorte e aleluia.
volte normal, por favor.